extensão no meu cabelo, mas eu nunca achava uma extensão que eu achasse muito bonita ou que eu achasse que valesse a pena. E aí, outro dia, pesquisando na internet, eu achei um site gringo que vendia extensões de cabelo natural, tipo indiano, que são esses que eu comprei. E eram muito baratos. E aí foi um valor que eu achei que valia muito a pena pagar. Você vê, esse, por exemplo, essa extensão aqui que eu comprei, que era maior, olha, ela é desse tamanho. Nem cabe na câmera de tão grande, ó. Ela é... custou uns 60 dólares, não fui taxada. E eu comprei o cabelo liso, que é assim, ó. Deixa eu mostrar pra vocês o liso. O liso. E eu resolvi enrolar. Como o cabelo, ele é natural, você pode passar babyliss, chapinha, pode lavar, pode descolorir, pode fazer tudo que você quiser, que não vai danificar. E a diferença do cabelo sintético é que no cabelo sintético você não pode passar chapinha, porque ele é tipo um nylon e ele derrete. Então eu vou mostrar pra vocês como eu aplico a extensão, como eu enrolei todas pra ficarem assim, né? E não assim. E vou fazer um vídeo sobre extensões de cabelo, então vamos lá. Bom, então pra começar, na hora de enrolar a extensão, eu não consigo enrolar ela fora do cabelo. Então eu prendo ela nas mechinhas de cima, ela tem um clipe aqui que você abre. Aí eu prendi ela aqui em cima do meu cabelo mesmo. A cor eu escolhi a cor que o meu cabelo vai ficar, que é mais ou menos parecido com a minha cor natural do cabelo, ó. Dá pouca diferença, mas aqui embaixo onde ele tá descolorido, ó, ele mescla bem. Mas se essa extensão ela tivesse com luzes, ficaria muito melhor. Eu vou usar um Babyliss, você pode usar qualquer um que você tiver em casa. Esse aqui eu comprei na Bridget's Boutique, já tem muito tempo, ele é da Iso Beauty. E eu vou enrolar o cabelo. Como eu quero o cacho saindo e o meu Babyliss é meio pequeno, eu vou fazer aqui, ó. Vou deixar uns 5 segundos só. Que aí vai ficar um cacho maior, mais mal feito, assim, só uma ondulação mesmo. E daqui pra baixo eu vou pegar ele e vou deixar bastante tempo. Tipo, 15 segundos, vai, nem isso. 10. Porque o cabelo, ele tá tratado e tal, mas ele aquece muito rápido, ele modela muito fácil, ó. E aí o cabelo fica assim, mas daqui a pouco ele vai soltar um pouco esse cacho. E aí quanto mais fina a mecha que você pegar, mais artificial vai ficar o cacho. Aí eu vou fazer em cima de novo, vou deixar menos tempo, ó, só pra dar uma ondulada. E daqui pra baixo eu pego e faço o cachão mesmo. Eu usei o Miracle nesse cabelo também, mas eu achei que pra mostrar pra vocês eu mostraria assim com o Babyliss normal. Que eu acho que é mais fácil de todo mundo ter, né? Então você pode fazer o cacho com o produto que você tiver em casa. E ó, fica assim, viu? Daí assim, na hora de colocar a extensão, uma coisa. Se o cabelo que você estiver usando for enrolado, é muito mais fácil dela parecer mais natural. Se você tentar colocar uma extensão de cabelo liso... o seu cabelo, o ideal é que o seu cabelo esteja em camadas, porque senão vai ficar ele reto, né, até aqui, e daqui pra baixo outra camada, que vai ser aonde tira, onde acaba o seu cabelo natural e começa só a extensão. Então, se você quer naturalidade, enrola o cabelo, nem que seja só onduladinho, e pra não ficar muito maísa, né, eu vou soltando com a mão. O outro já ficou bastante tempo depois que saiu do Babyliss, então ele tá bem mais natural, bem melhor. Como esse cabelo aqui tá muito curto, eu não posso colocar extensão aqui porque não segura o pentinho. Mas eu vou usar ele todo jogado pro lado de lá, igual eu tô usando, que é o jeito que eu ando usando mesmo todo dia. Mas quando esse cabelo aqui ele tiver com um dedinho já, assim, eu já posso colocar desse lado, aqui mesmo, nesse cabelo bem pequenininho, bem curtinho, e deixar o cabelo todo com extensão. Eu vou começar colocando extensão de baixo pra cima, porque é mais fácil de trabalhar assim. Aí essa extensão, ela vem com dois desses maços maiores de cabelo aqui, que tem esses três pentinhos, ó. São dois macinhos aqui. Vem com três extensões de dois pentinhos, são extensões médias. Todas elas têm o mesmo comprimento, eu digo mesmo na largura aqui, dois ou três pentes, ó. E vem com duas de um pentinho só. Então, o legal é você colocar essas extensões espalhadas mais ou menos onde vai dar mais naturalidade do seu cabelo. Essas aqui de três, eu vou começar colocando atrás. Eu vou pôr ela o mais próximo da raiz possível. E se o seu cabelo for muito liso, muito fino, eu recomendo que você desfie perto da raiz, que é pra o pentinho segurar mesmo. Então eu vou colocar sem espelho, né? Vamos esperar que dê certo aqui. Daí eu ponho ela bem rente à raiz, ó, e ponho a do meio primeiro. Entra com o pentinho e fecha. A outra também. Entra com o pentinho, ó. E fecha. Só que eu acho que aqui... ah, não, ficou. Então aqui a gente já tem um pouco de extensão. Daí eu vou soltar mais uma mecha do cabelo.
Vou colocar uma dessa de dois aqui do lado, ó. E aí a outra de dois eu colocaria aqui, mas eu não tenho como pôr. Então eu vou pôr ela mais pra trás. Vou pôr uma de um por aqui assim, ó. Vou pôr uma de dois um pouquinho aqui atrás. E essa outra de um aqui. E aí assim, como eu tenho californianas nos meus cabelos e a extensão ela é de uma cor só, vai ficar evidente aonde o meu cabelo termina, que é mais claro. Tipo, aqui em cima é ok, mas mais aqui embaixo, ó, que tem uma ponta aqui, o cabelo acabou e não tem mais nada. Então o que eu vou fazer é que eu vou pegar o Babyliss de novo e eu vou enrolar o meu cabelo junto com a extensão, ó. Que aí a aparência fica bem menor, fica bem mais natural, porque o meu cabelo ele vai acompanhar a extensão. E aí, ó, o cabelo pronto com a extensão. Eu acho que fica bem legal e essa extensão ela é de muita qualidade. E o que eu vou fazer com essa extensão é que eu vou cortar ela um pouco, porque aqui tem muito cabelo, tá vendo? Muito comprido. E eu preferia que ela fosse mais ou menos até aqui. Então eu vou tirar essa parte aqui do cabelo. Essa parte eu vou cortar, vou levar ela num cabeleireiro. E o legal de ter a extensão é você comprar uma, investir em uma extensão pra chamar de sua pra sempre, sabe? E aí toda vez que você for tingir o seu cabelo ou mudar alguma coisa na sua cor ou no seu corte, é que você leve a extensão junto pra acompanhar. Por exemplo, eu agora vou escurecer essas pontas do meu cabelo que estão muito claras e vou tentar igualar mais aqui em cima, que é a minha cor natural. E eu vou levar a minha extensão junto e vou falar: moça, cabeleireira, eu quero usar junto com a extensão, então é importante que a cor fique parecida. E aí se eu for fazer alguma coisa tipo luzes, eu vou ter que puxar luzes na extensão também. Se a minha raiz for mais escura, sabe, só a ponta clara, o ideal é que eu também escureça a ponta da extensão ou então clareie a ponta dela. E aí assim, algumas dicas pra quem não tem muita prática com extensão. Eu não sou a mestre da extensão porque eu uso tem muito pouco tempo. E eu já comprei várias e várias vezes e não consegui usar porque eu não me sentia bem e achava que era muito artificial pra mim. Então, primeira coisa, se você tiver que escolher entre enrolar e liso, se você não sabe como você vai usar ela, se é liso ou enrolado, eu recomendo que você compre a lisa e que daí você enrole e faça Babyliss. Porque o aspecto da extensão fica muito mais natural do que um enrolado alisado. Então, na dúvida, assim, se você não sabe como você vai usar, aposta na lisa e aí você enrola ela em casa. Segunda coisa, se você vai ter que tingir a sua extensão, compre ela mais clara pra tingir de mais escuro. Nunca compre a extensão mais escura que o seu tom de cabelo, porque descolorir danifica muito mais do que colorir. Então sempre compra, tipo, se você for loura, compra aquelas brancas e daí você chega no tom do seu cabelo, se você achar que você não vai conseguir. Eu, por exemplo, olhando as fotos e tal, consegui uma muito próxima do meu tom natural de cabelo, ó. É muito próximo mesmo, se o meu cabelo tivesse natural ia ficar super bonito e super natural mesmo. As pessoas que me vissem não iam conseguir distinguir que não era o meu cabelo. Outra coisa, se você quer naturalidade, opte pelas extensões com cachos. Porque é muito mais fácil de esconder o seu cabelo natural e fazer ele parecer um só do que com uma extensão lisa. Ainda mais se o seu cabelo, tipo, tem um corte reto. Às vezes a gente tá andando assim na rua e eu fico rindo das meninas que usam, às vezes, aquela extensão lisa, gigante, assim, até a bunda. Só que o cabelo dela é, tipo, curtinho. Então, quando chega aqui, você vê que tem cabelo acabando e o resto da extensão é toda lisa. Então, se você vai optar por uma extensão assim e você quer que pareça natural, a minha dica é que você dê uma repicada. Não repicada, mas faça ela em camadas, porque aí vai ficar muito mais natural e vai parecer que é o seu cabelo. E não que você é alguma tipo de anormal que tem, tipo, metade aqui, muito cabelo, e daqui pra baixo só um cabelo ralinho. E fica realmente muito estranho, ainda mais se você não tá com o cabelo muito bem escovado. Fica muito feio. Bom, eu vou deixar o site e o link pra essa extensão de cabelo aqui, exatamente essa que eu comprei. Então se o seu cabelo é parecido com o meu, sabe? Se você tem o cabelo assim, até mescla bem, gente. Ah, eu gosto. E outra dica, se você quer naturalidade, se você tem um cabelo aqui, não compre uma extensão deste tamanho. Ou, aliás, compre a extensão e mande cortar. Que, por exemplo, assim, dá pra enganar que o meu cabelo é meu cabelo mais ou menos até aqui. Só que daqui pra baixo já tá muito grande. Então você já fica muito sereia, paquetona, sabe, Bruna Tavares? Cabelão! Uma pessoa que tem um cabelo tão comprido assim, tipo a Bruna mesmo, ela tem um cabelão bem comprido,
ela só vai ficar com esse cabelo porque as pessoas já conhecem ela, já viram crescendo com ela. Então, é muito mais fácil de uma pessoa te estranhar se você tá com um cabelo desse tamanho do que você tá com mais aqui assim. Então, talvez você possa ir aumentando o tamanho das suas extensões com o tempo. E uma última dica é você não usar extensão todo o tempo no seu cabelo. A Tassiele mesmo usava muita extensão e a gente conversando com ela, ela conta que o cabelo dela ficou muito fraco e que agora ela não usa mais exatamente pra não ficar fraco, porque você tá colocando um peso no seu cabelo. Então o seu cabelo, ele tá tipo sustentando tudo isso. Não adianta você botar ele na academia, gata, que ele não vai ficar mais forte. Então o peso da extensão acaba fazendo o seu fio ficar mais fraco. Então você guarda essa extensão pra momentos especiais, pra ocasiões que você realmente quer estar lá com seu cabelão arrasando. E no dia a dia, deixa seu cabelo natural, que é muito mais fácil. Ainda mais se você já tem calvície ou alguma coisa assim. É legal que você use as extensões pra ter mais cabelo, pra ter um cabelo bonito. Mas não faça isso o tempo todo, porque prejudica o seu cabelo. E bom, gente, pra lavar as extensões é só passar shampoozinho, secar com secador. E aí você pode fazer uma escova se você quiser, babyliss, chapinha, o que você quiser. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que vocês estejam me achando uma sereia natural. E é isso, gente. Um beijo e até a próxima.